vi outra mulher e mandei minha namorada se esconder para ver a reação dela. Quando você entrou... Vê, abaixa, abaixa, rápido, rápido. Pelo amor... Vê, abaixa. Vê, seguinte, confia, Bê, pela... Fica quieta, Bê. Faz o seguinte, tira o cinto devagar. Tira o cinto devagar e vai pra debaixo do banco, rápido. Rápido, Bê. Vai, pra baixo, Bê, pra baixo. O que que foi? Abaixa! Abaixa você também. Não é eu, abaixa não, Bê, é outra coisa, meu. Abaixa, desce pro branco. Ai, o que que foi? Desce. Bê, pelo amor... Para de gritar, meu. Dá pra você confiar uma vez na vida, abaixa mais, meu. Coloca a cabeça aqui pro banco. Vira, isso, fica aí. O que que tá acontecendo? Fica quieta, mano, fica quieta. Pelo amor de Deus, já vou explicar, mano. A gente já passou por isso várias vezes, Bê. Espera, espera passar, meu. Vou te explicar agora. Meu Deus. Eu não posso falar. Por quê? Fica quieta, meu. Tem alguém vindo atrás da gente? Bê, fica quieta. Eu vou te explicar depois. Calma aí. Ai, meu Deus. Vai rápido pra casa. Calma aqui, parece que eu tô sozinho no carro. Shhh. Por quê? Tem alguém seguindo a gente, Bê? Oi. Vem. O que é, Bê? Tá dando uma volta. Peraí. Fica quieta, Bê. Juro por Deus. Confia só, mano. Fica abaixo. Bê, abaixa a cara. Olha o seu coco, meu. Tô passando mal. Deixa eu levantar. Bê, pra baixo do banco. Entra pra baixo do banco. Vira uma minhoca, vira uma. Calma aí. Oi. O que foi? Cala a boca. Quieta. Tá aí, Bê. Até. Fica quieto. Fica quieto. Nossa, meu coração do céu, velho. O que tá acontecendo? Sobe, mano. Meu Deus do céu, velho. Que susto, mano. O que tá acontecendo? Nossa, mano. Eu tô quase vomitando. O que tá acontecendo? A personal da academia, pelo amor de Deus, velho. Quem? A personal nova que eu te falei, da academia, Bê. O que que tem a personal? Eu não falei pra você que ela tava me dando aula de graça? E daí, gente? Ela acabou de passar na rua, ela vai ver eu e você junto, vai começar a me cobrar as aulas. Como assim? Não, calma. Pensei o quê? Mano, eu tava achando que eu já aconteceu alguma coisa. Eu não te falei isso? Eu não te falei esses tempos? Pô, entrou uma persona nova na academia. Que tá me dando aula. E ela não sabe que você tem namorada. Essa escola tá me dando aula de graça por quê, Bê? Você tá fazendo o quê pra ela? Nada, mano. Mas se é interesse dela, Bê, é dinheiro de graça pra nós, Bê. Eu deixo... Pra nós quem? Pra nós, eu deixo... Por quê? Eu deixo de gastar. Eu deixo de gastar, eu gasto mais com a gente. E você fez eu me agachar aqui, eu quase vomitei. Você me fez passar nervoso. Ela vai passar aqui. Por causa da sua personal, gente. Ela não tem internet, ela não sabe que você tem namorado. Eu, na academia, já conversei com ela. Falei, pô, é uma atriz que eu contrato pra... Bê! Você fala... Vamos atrás dela. É de graça! Vamos atrás dela não, agora! Vamos embora. Você sabe que eu vou parar lá na sua academia, eu vou falar com ela. Você sabe disso. Você tá achando o quê, mano? Ai, meu Deus, velho, eu não tô acreditando. Você não tem espírito de empresário. Eu tô economizando dinheiro que eu podia, né? Deixando de gastar esse dinheiro, aí na sua cabeça a única coisa... Não, porque ela tem que saber que ele namora. Tá vendo como mulher é? Você já viu quanta coisa eu te mando lá no Instagram? Eu não faço. Ninguém faz serviço de graça pra mim, não. Eu não fingo que eu não tenho namorado pra nenhum homem. E tem vários que dão em cima de mim. Mas você aí... sabe. E eu sempre deixo muito claro que eu tenho namorado. Você quer que eu pague R$300 a hora? Você precisa de dinheiro? Você é um. Nossa, pra mim não importa quanto dinheiro eu tenho, é coisa de graça. Não, você tá interessado nela. Você deve estar interessado nela pra você estar fazendo isso. Porque R$300, o que é R$300 pra você? Então por que você abaixou? Você me fez abaixar! Você me deu um susto! What? Ah!